Oi, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre o meu aprendizado do alemão, que ainda tá bem no começo, bem no início. Você acompanha o canal há mais tempo, antes de eu ter vindo pra Alemanha, sabe que esse ano ainda, em 2021, eu comecei a aprender francês do zero. E eu já posso dizer que, morando há quase 2 meses na Alemanha, eu tô achando o francês muito mais fácil que o alemão, mas também não é impossível, sabe? Peguei uma boa base do francês, eu acho que é uma língua muito interessante que eu quero ainda voltar a aprender, mas parei, é lógico, porque não ia dar conta de estudar o mestrado em inglês, fazer francês e o alemão. Então eu tô estudando inglês todos os dias, naturalmente, porque eu tenho mestrado em inglês e tal, tenho contato com o idioma todos os dias, mas eu também estou estudando alemão e eu quero falar um pouquinho sobre isso no vídeo de hoje. Eu cheguei em Berlim dia 22 de setembro e uma semana depois eu comecei as aulas particulares com a Mika. A Michelle é uma professora maravilhosa que dá aulas online tanto para a galera que já está aqui na Alemanha quanto também para quem ainda está no Brasil. A maioria dos alunos dela são brasileiros. Ela é brasileira, mora há 12 anos, se eu não me engano, na Alemanha. Eu vou deixar o link dela aqui na descrição, caso você tenha interesse em fazer aula com ela também, porque eu acho ela super didática, ela é maravilhosa, aprendo várias coisas, e a gente tem uma aula por semana de 1h30. Ela me indicou alguns livros para eu comprar, então eu comprei esses livros na Amazon, eu posso deixar os links aqui na descrição também. Os dois deram 35, 36 € mais ou menos, e são ótimos livros, assim, tem uma parte de mais teórica, mas aí logo vem a prática, tem várias atividades. Atividades e além dos livros também a gente usa aplicativos e a apostila que a Mika criou. Então é bem completo, assim, eu sinto que a gente aprende através dos livros, mas ela também usa músicas nas aulas, vídeos e por aí vai. Como eu falei, eu tô começando do básico, então o meu é o A1, é tipo o mais básico possível. A gente começa aqui o livro com coisas bem fáceis, tipo meu nome é, como se apresentar. Coisinhas bem simples, bem tranquilas. Bom dia, boa tarde, oi, tchau e coisas assim. E esse aqui é um dos livros, né? Então, ele é bem didático, bem legal. E esse aqui é outro, que é tipo da mesma editora e meio que complementa esse daqui. Esse é mais de gramática, então a gente foca mais na gramática aqui dentro dele. As atividades também são mais focadas nessa área. Os dois são muito bons. Muito engraçado, porque aqui eu tô usando o mesmo caderno, né? Porque de francês eu usei isso aqui. Aqui só, então pensei, ah, vou continuar com o mesmo caderno. Então aqui tem francês e aí aqui começa alemão. Ó, 1 de outubro eu comecei e aí eu vou escrevendo. Eu adoro escrever, eu acho que me ajuda muito a fixar. Então, um pouco aqui dos verbos, atividades, artigos. Ah, o alfabeto também em alemão. Por exemplo, o C, né? Você fala C, o G é G, o H é H, o Q é Q, o U é U, o V tem som de, dependendo de onde ele tá na palavra, ele tem sons diferentes. O W se fala V, e aí tem essas bolinhas em cima das letras A, O, U e B, né? Esse beta, que daí tem som diferente. Por exemplo, o beta, ele tem som de S, de dois S's. Então, a palavra Strasse, né, que é rua, vai ter esse sa no final porque tem um bezinho ali e a gente sabe que se fala dois S's. O U, eu até botei aqui, é tipo um U de francês aqui, porque ele é um U bem U. O O é A, e o A com dois pontinhos em cima é E. Se fala é. Então, coisinhas assim que eu vou anotando para eu não esquecer. Mas olha, não é fácil. Lembra? Como estou? Aí a resposta, Mia. Mia geht es gut. Acabou de acabar minha aula. Hoje a gente falou bastante sobre números. Meu Deus. Sério, esse aqui que tá aparecendo na tela é o número 155. E aí é diferente. No alemão, a gente fala tipo 155, né? Um número por vez. No alemão é tipo 10550, como se fosse a tradução literal, sabe? Primeiro fala o número e depois. Não é 55, é 550. É o contrário. Aí confunde um pouco. Mas tudo bem, vai dar tudo certo. Além disso, a gente também falou um pouco sobre lista de compras. E a Mika me deu um desafio
de eu agora começar a fazer toda a minha lista de compra de mercado em alemão com o artigo antes da palavra. Que é muito importante a gente saber qual que é o artigo daquela palavra pra fazer sentido depois e a gente conseguir aprender o alemão mais facilmente. Então é isso que eu vou fazer. Eu posso mostrar pra vocês como vai ficar minha lista de mercado toda em alemão. E de fato, essas coisas, pequenas coisas do dia a dia vão nos ajudando a introduzir o alemão e a aumentar o vocabulário. Voltei pra casa depois da minha aula de alemão lá na escola e deixa eu explicar pra vocês como é que tá acontecendo. Esse vai ser o primeiro vídeo falando sobre aprender alemão, acho que eu vou trazer mais alguns. Então se você gosta de vídeos assim, já deixa o teu like aqui embaixo que isso me ajuda bastante a entender se vocês gostam desses conteúdos. Mas eu tô bem no A1, né? Eu tô começando do zero, aprendendo os números, as cores, olá, membros da família, etc. Mas a gente tem que começar de algum lugar e tô tudo bem, tô bem feliz com isso e tá tudo certo. Mas na segunda-feira eu tenho aula com a Mika, que é a professora brasileira que já mora na Alemanha aqui há algum tempo, como eu falei pra vocês. E com ela a gente tá usando dois livros que eu também mostrei. Agora, na quarta-feira, eu tenho aula online também, só que pela faculdade. A faculdade nos disponibiliza essa 1h30 de aula toda semana pra aprender também a partir do A1 até o B2. Então eu vou poder fazer assim, acho que por até o final do mestrado eu vou conseguir fazer uma aula de alemão com eles de graça toda semana. Mas essa professora, que é muito querida por sinal, ela é alemã. Então foi um pouco mais desafiador essa aula, porque ela fala tudo em alemão e ela espera que vocês saibam. Então às vezes eu ficava tipo, eu não tô entendendo, daí ela repetia em inglês, sabe? Mas a maioria das coisas em alemão, o que é ótimo, porque eu só de ouvir a repetição e ela pedindo pra cada um falar tal coisa, e você ouvindo as outras pessoas falando também, você acaba memorizando, assim. Eu tô vendo duas formas diferentes das professoras, né, tanto da minha de segunda quanto essa de quarta-feira, de explicar e de ensinar o alemão, e também o material vai ser diferente. Na faculdade, eles usam um livro que, na verdade, é um dos livros mais... É esse aqui, ó. Vou deixar aqui do lado, porque eu não lembro o nome, mas aqui depois a gente procura e coloca. É um dos livros mais tradicionais, assim, mais comuns de ver a galera usando quando começa a aprender alemão. Dizem também que é uma tristeza, que é um dos mais difíceis. Mas então é esse que a gente vai acabar usando. Eu acho que ela, por ser alemã, ela também prefere esse tipo de livro. E, enfim, ainda não peguei ele. Vou ter que fazer minha compra, mas basicamente vou estudar dois cursos de alemão diferentes no mesmo momento. E aí a ideia é que com a Mika a gente meio que complementa o que a professora da faculdade tá falando e a gente, tipo, tente encontrar um equilíbrio trabalhando com esses dois tipos de livros diferentes. Se vai dar certo, eu não sei, eu volto aqui pra contar pra vocês, mas é isso que temos no momento. A aula foi bem gostosa, eu fiz lá direto da BSBI depois da minha aula de mestrado, acabei ficando, porque a minha aula do mestrado é das 9h às 1h, e aí a 1h já tenho o alemão, então deu tudo certo. Então, ao total, eu vou ter 3 horas aula por semana de alemão, fora toda a tarefa que eu faço em casa e outras formas que eu também tenho de estar em contato com a língua, né? Eu tento ao máximo, sei lá, ler coisas em alemão, olhar, observar o texto, mesmo sem entender muita coisa, pra eu tentar ir pegando uma palavra ou outra. Ouço algumas bandas que são alemãs, e deixa eu mostrar pra vocês, vou abrir meu Spotify aqui, tem algumas muito boas, que eu até quero recomendar. Eu posso, sabe o quê? Fazer uma playlist de músicas em alemão e colocar aqui na descrição pra vocês, se vocês quiserem. Mas essa Kantereit, eu acho que é assim o nome. É muito boa, são os caras, eles são muito bons. Tem essa Wilhelm Mein, misturando o sotaque alemão com o inglês, mas ela também é muito boa. Jeremias também é muito boa. Rammstein. Tem uma galera aí muito boa que faz músicas em alemão e isso me ajuda bastante com o listening, né, com a audição de ouvir realmente o alemão e deixar com que... Acho que esse é o grande segredo, assim, você começar a, pelo menos, se acostumar com o idioma. Quando a gente, tipo, sei lá, eu ouvindo russo, pra mim não faz o mínimo sentido, é só um barulho. Mas se eu começo a, tipo,
ouvir música em russa, assistir coisas em russo, estudar um pouquinho, me aprofundar, nem que seja muito pouco no idioma, eu vou começar, aqueles barulhos vão começar a, pelo menos, fazer sons de palavras. Eu vou saber quando a pessoa tá, tipo, entonações diferentes, quando ela tá falando uma frase, ela termina e começa outra. Tipo, essas coisas, assim, já são muito boas, sabe? Eu identifico como algo muito bom que eu tô pegando do alemão. E, de novo, tem muitas coisas do dia a dia que eu já tô captando, que eu já tô falando, porque é mais fácil, eu vejo as pessoas falando e eu repito. A gente tem que pensar que, tipo, aprender um novo idioma, depois de adulto, é que nem, tipo, quando uma criança aprende a falar, né? Tem que ter muita repetição, tem que ter muito contato com o idioma, também pode ser que olhar pra uma coisa e fazer assimilação, sabe? Tipo, ah, essa palavra aqui significa tal coisa que me lembra tal coisa, então vou lembrar dessa palavra mais facilmente porque eu tô assimilando ela com uma outra coisa. Enfim, cada um tem sua fórmula aí de tentar aprender. Eu não acho que vai ser fácil, mas não é impossível. E eu quero aproveitar, antes de terminar esse vídeo, responder algumas perguntas que vocês mandaram em relação ao alemão, que eu acho que é muito legal responder. Primeira delas: você sente vontade de falar inglês durante as aulas? Sim, demais. Principalmente com a professora de quarta-feira, que é a professora lá da faculdade. Ela me perguntando alguma coisa e aí eu querendo falar inglês porque eu não sabia falar o alemão. Tipo, às vezes eu até entendi o que ela me perguntou, mas não sabia como responder. Então sim, sinto muita vontade. E às vezes eu sinto que eu quero me expressar e aí eu jogo um inglês no meio. Ou eu tô lendo um texto em alemão e ao invés de eu falar com o sotaque, né, ler com a pronúncia alemão, eu leio com a pronúncia em inglês. Enfim, coisas que acho que no começo é normal. O que achas de aprender alemão e inglês juntos? Vai confundir ou é tranquilo? Nossa, pra mim não funcionaria. Eu uso inglês, né? Ainda tô evoluindo no inglês e tal, então eu tô de certa forma, continuo aprendendo inglês, mas eu já sei muita coisa do inglês e tanto que eu tô conseguindo aprender uma terceira língua através do inglês. Então isso é algo que, tipo, né, sei lá. Mas aprender os dois ali, meio que do zero, juntos, eu acho que é um pouco demais. Tanto que eu parei o francês porque eu não queria aprender francês e alemão ao mesmo tempo. Eu acho que ia ser muita coisa pra minha cabeça. Pra mim não funciona, talvez pra alguém sim. Como lidar com o ódio do acusativo, dativo e genitivo? Amiga, é um ódio mesmo, mas eu ainda não cheguei tão lá. Assim, eu sei que eles existem, eu dou uma olhada neles de vez em quando e eu já fico tipo uma hora a gente entende, mas é um ódio mesmo, é uma palhaçada. Como tem sido aprender a pronunciar? Você se enrola traduzindo pro inglês e português? Aprender a pronunciar tá sendo mais fácil do que, por exemplo, francês, porque o alemão, tudo que você vê é basicamente como é pronunciado. Tipo, A tem som de A, B, C, D, E, sabe? São poucas as letras do alemão que são diferentes. Tem algumas que sim, são bem diferentes, mas a maioria você acaba, tipo, memorizando. E eu não sei se é porque, sei lá, eu morei numa cidade que tinha muita palavra em alemão pra várias coisas, então várias pronúncias, tipo, o E com o I faz som de, sabe? Essas coisas eu já peguei antes mesmo de vir pra cá, porque era o que eu já sabia, tipo, de ouvir as pessoas falando. Tipo, nome de rua em Blumenau é em alemão. Vários restaurantes, várias lojas, várias coisas, os nomes das coisas são em alemão. Então eu já meio que tinha pegado um pouco disso, assim. Então a pronúncia até menos pior, assim. Eu acho que no francês era mais difícil. E sobre enrolar pra traduzir pro inglês e português, sim. Eu tento olhar algo em alemão e já pensar na tradução, porque assim é mais fácil de assimilar, mas eu tento traduzir pro inglês pra tentar ficar mais fácil. Acho que consigo alcançar a fluência até o fim do mestrado? Olha, eu não sei se é fluência, mas eu vou tentar me manter aí estudando, pelo menos alcançar um B1. Não sei, fim do mestrado, são um ano e meio, eu acho que não sei. Tem gente que aprende rápido, tem gente que tá aqui há 4 anos e ainda não fala alemão, eu não sei, acho que depende muito do esforço que a gente coloca, né? Eu espero conseguir continuar estudando e pelo menos estar no B1 ali, o intermediário. Qual é a maior dificuldade até agora? Eu acho que assim, a maior dificuldade é com certeza lidar com o meu auto-sabotador. Lidar com a vozinha de dentro que fala: ai, Michelle, isso é muito difícil, não vai dar certo. Nossa, por que você tá tentando estudar isso agora, menina? 28 anos na cara, acho que essa é a pior parte, sabe? Porque é muito fácil eu fechar o livro e falar: ai, não dou conta, deu. Mas na verdade eu brigando com essa vozinha na minha cabeça, falo: não, vai dar certo sim, não, vou aprender sim. Acho que essa é a parte mais difícil. O seu curso é inglês, mas você sente que o alemão poderá abrir novas portas pra você? Então, meu curso de mestrado sim, ele é inglês. A minha área, né, o marketing digital, ele fala bastante em inglês, né? Então, sei lá, muitas das vagas que eu encontro, por exemplo, no LinkedIn, vagas
de emprego é pra galera que fala inglês, são empresas tipo startups, de tecnologia e tudo mais, que estão bem linkadas no mundo digital, logo, né, todo mundo fala inglês e tal. Mas eu acredito sim que pode ser um super diferencial pra mim falar o alemão, e eu acho que pode melhorar ainda mais o meu currículo, caso eu consiga chegar num nível bom do alemão, que eu consiga também utilizar esse idioma no meu trabalho. Rola usar músicas pra treinar também? Sim, rola muito, como eu falei, eu acho que é uma das coisas mais interessantes, ouvir, né, sempre a música, e também, de vez em quando você gosta de uma música, de uma melodia, vai procurar a letra, tenta cantar junto, depois procura a tradução, entende o que ela quer dizer e tudo mais. Uma coisa que eu aprendi nesses anos estudando alemão, sempre piora. Ah, muito obrigada! Nossa, isso era tudo que eu queria ler aqui pra terminar esse vídeo. Bom, então esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado de entender um pouquinho como é que tá esse meu começo, né, de aprendizado do alemão. Espero que daqui a algum tempo eu volte aqui pra falar sobre como eu tô melhorando, sobre como eu tô me sentindo mais confortável com o idioma. É um desafio super grande, de vários desafios que eu tô tendo aqui fora, de morar no exterior, de fazer um mestrado em outro idioma, de viver um mundo todo novo. Com certeza o alemão também é um desses desafios, mas que estamos aí pra vencê-los, não é mesmo? Se você já estudou alemão, comenta aqui embaixo pra mim, me deixa alguma dica, me fala o que você sabe a respeito do assunto. Se você tá estudando algum idioma, seja ele alemão ou outro, também me conta, que eu quero muito saber. Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau!